soltou, passe completado. Excuse me! É o Sagan! Touchdown! Você quer perguntar isso? Touchdown, Sagan! Olha o Pedrinho! Oh! Olha o Pedrinho! Oh! Ah! Mesmo passe, passe completo! Passe completo do Alves, conseguindo intervenção! Touchdown, Cristiano Niners! Que belo passe no meio do campo, conseguindo tirar o obstáculozinho. Passa livre, livre, livre pela esquerda. Vai 25, 10, 5.